Para iniciar a comparação, o Moto G7 é um smartphone 4G dual chip com 15,7 cm de altura, 7,5 cm de largura e menos de 0,8 cm de espessura. Por sua vez, o LG K11 Plus também é um aparelho 4G dual chip, mas com 14,9 cm de altura, 7,5 cm de largura e menos de 0,9 cm de espessura. Na parte da frente, o Moto G7 tem tela Max Vision de 6,2 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do K11 Plus, temos display de 5,3 polegadas HD e a câmera frontal de 5 megapixels. Agora, na parte traseira do Moto G7, vem o sensor de digitais e a câmera principal dupla de 12 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do K11 Plus traz o botão com sensor de digitais e a câmera principal de 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o Moto G7 chega de fábrica com o sistema Android 9 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o K11 Plus vem com Android 7.1 e processador octa-core ligado com 3 GB de RAM. Além da bateria 3000, o Moto G7 tem armazenamento de 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 512 GB. Do outro lado, o K11 Plus conta com bateria 2880 e armazenamento de 32 GB, expansível até mais 2 TB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do Moto G7 são o desbloqueio por reconhecimento facial e a capa de proteção que já vem na embalagem. E os destaques finais do K11 Plus são o design com tampa traseira em metal e o autofoco rápido com PDAF. Legal, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.